O tronco de uma pessoa encontrado à beira desta rua de terra, em Suzano, na Grande São Paulo, está no Instituto Médico Legal da cidade e já foi analisado por um médico legista. Eduardo Boigues, delegado do setor de homicídios da região, explica que o sexo da vítima só poderá ser confirmado depois de um exame de DNA. Nós precisamos agora encaminhar para São Paulo para quê? para nós sabemos exatamente no setor de DNA, se é homem, se é mulher e aí a causa efetiva dessa morte. Segundo a polícia, não foram localizados outros restos mortais além do corpo. A causa da morte, de acordo com o legista, foi um trauma de alta energia, que pode ter sido um tiro ou pancada. Que foi um trauma de alta energia no lado direito do tórax e abdômen. Poderia ter sido feito por um disparo de arma de fogo ou um agente contundente de maneira impactosa. Ainda segundo as informações iniciais da necrópsia, os cortes feitos para separar o tronco da cabeça e dos membros foram corretos e muito bem feitos, indicando alguém com conhecimento. Quem fez tinha conhecimento técnico, ou seja, como fez exatamente nas articulações. Ele tinha conhecimento, dá para falar que ele tinha conhecimento, sabia o que ele estava fazendo. Datena, além de aguardar pelos resultados dos exames periciais e também pelo surgimento de outras partes deste corpo, a polícia agora vai entrar em contato com familiares de pessoas desaparecidas aqui da região de Mogi das Cruzes. Isso porque aqui no setor de homicídios da cidade há um cadastro de todas as pessoas. Que sumiram e até agora não foram encontradas aqui na região. O lençol de solteiro estampado com corações azuis e rosas, junto com o sutiã encontrados com o tronco, podem ajudar no reconhecimento da vítima. Quando vocês analisarem essas imagens desse lençol, provavelmente de solteiro, com esse coraçãozinho azul, Pensem, tentem lembrar se vocês tiverem algum material desse em casa, algum lençol desse tipo, e aí nos comunique sobre o desaparecimento de alguma pessoa. A polícia precisa de tempo e paciência para montar o quebra-cabeça ainda bastante misterioso. A única certeza, por enquanto, é que os investigadores estão lidando com um assassino frio e calculista. Pessoa que é voltada para esse tipo de assassinato. Ela não só gosta de fazer aquilo, como ela tem o um conhecimento de como fazê-lo. E se nós compararmos com outros casos semelhantes na Grande São Paulo, vocês podem ver que é a mesma coisa. São colocados em sacos de lixo ou malas e separadas do corpo para que dificulte a nossa investigação.